Isso aí, minha gente, acabamos de sair de Piedade, solarada, nesse dia 26 de novembro, sábado. Lá estava um sol bonito lá, hein? Em Piedade, mas aqui está Piraí, a cidade vizinha onde nós moramos, com 40 quilômetros de distância. Como é que já está? Maravilha, que está tudo embaçado. Tudo embaçado isso aqui. Isso aqui, ó. Embaçado tá lá hoje, mas aqui já deu pouco. Está tudo embaçado. Está embaçado, embaçado, embaçado. Que maravilha. Tá certo, só para mostrar para o povo aqui. Pastor Adriano Pereira de Oliveira falando aqui de Itapiraí. E na praça, só para mostrar essa diferença de clima de Piedade para Itapiraí. Saímos de Piedade agora, tá? Um sol bonito nesta manhã e agora estamos aqui em Itapiraí, perto aqui do Coreto, aqui nós fazemos a leitura. E está assim desse jeito, tá? Serração, né? Essa Itapiraí, que maravilha! Muito bem! Um bom dia para todos, um lindo sábado para todo mundo. E a vida continua, a vida continua. Tudo é muito bom, só estamos mostrando a diferença de clima, né? De um lugar para outro, de Itapiraí para Piedade. Nós não filmamos Piedade, estamos mostrando Itapiraí. Mas estamos dizendo que lá estava uma manhã ensolarada. E aqui está amanhã esfumaçada. Beleza. Aqui diz que é a casinha do Papai Noé aqui na praça, né? É a casinha do Papai Noé. Maravilha, que beleza. Ali é o terminal turístico. Turístico Itapiraí. Não sei se dá pra ver, tá fumaçado, mas tá bom. Bom dia, minha gente. Deus abençoe a todos. Um bom sábado, 26 de novembro de 2016.